Bom dia, pessoal, como é que vocês estão? Tudo na paz de Deus. Vamos iniciar mais um vídeo aqui de uma das maiores feiras de gado de Pernambuco, viu? Pernambuco e do Nordeste. Essa é a feira de gado de Capoeiras, pessoal, tá certo? Fica localizada na creche de Pernambuco, viu? E vamos iniciar mais um vídeo aí pra vocês aí. Peço a vocês que deixem aquele joinha, deixem aquele like lá pra fortalecer o canal, tá certo? E, pessoal, olha ali, ó, gado lindo aí, ó. Parede de boi boa ali. Hoje, pessoal, hoje é dia... dia 28, pessoal, de janeiro de 2022. Olha aqui, pessoal, mais um garrote aqui, ó. Aí tá pedindo a conta nele, mano. 2.100. Olha. Essa vaca é meio nervosa, pessoal, aqui. Olha aí, pessoal. 2.100 nesse garrote. A vaca é boa, mas aliás. Bora, bora, meu patrão! Olha, pessoal, aí, ó. Uma rota. Outro garrote aqui, ó. Hoje tem muito boi bravo aqui, muito gado, mano. Tá uma feira meio perturbada, muita gente, né? Olha, pessoal, o garrotinho aí, ó. Vamos continuar aí a feira aí, pessoal. Olha aqui, pessoal, as garrotas boas aqui, ó. Pra vocês verem aí. Vou mostrar pra vocês aqui, gente. Olha o bração aqui delas aqui. Olha só que garrota boa aí, ó. Veio bradazinha aí, viu? Todas duas aí, ó. Certo? Vamos ver a quanto é que o rapaz tá pedindo aí nela. Aí, tu tá pedindo a quanto nessas duas, não via? Isso aí é a 1.900. A 1.900. Olha aí, pessoal. E esse outro garrota aqui? Essa é uma fêmea também. É uma fêmea também. Aí, é a 1.900 também, cada um. E aquele boião ali? Isso é 2.600. 2.600. Como é que tá aí o comércio do gado aí, mano? Tá meio devagar. Tá devagar. Tem muito gado na feira e tal, mas o negócio é pouco, é? É, o negócio do comprador é pouco. É isso aí. O negócio é meio parado. Dá aquela nuvem amojada. Tem duas nuvens amojadas. Olha ela quanto, aquelas nuvens amojadas. É 8 mil, Arthur. 8 mil. Vamos filmar elas agora, pessoal. Vamos filmar elas ali, pessoal. Olha aqui, pessoal, essas nuvens são. Essas duas nuvens aqui. Olha aí, ó. Tá fazendo a moja aí já, ó. Olha aí, ó. E essas aqui, ó. Tá pro chuveiro também, é 4 mil pontos as duas. Cada uma, né? Na verdade. Olha aí, pessoal, mais outros bezerros aqui, ó. Parem nela hora aqui. Bora pra cá, ei, traga tu! Nossa, amigo, tem mil lá da queimada grande aí, ó. Vamos ver aí, ó, quanto é que ele tá pedindo aqui nesse caso. Aí aqui é a quanto tá pedindo na parede? Um, dois? Sim. 4.900. 4.900, pessoal, aí, ó. Amassar no carro, eles estão no ponto aí, eles são pequenos, né? Aí pra amassar no carro facilita, não sabe? Como um bicho grande demais, né? Fica mais difícil. Chegando o gado aí, ó. Olha aí, ó. Olha aqui, pessoal, aqui, ó. Parede de garrota aqui. Vocês veem aí, ó. Manso de carro aí, ó. Viu? Garrota manso de carro aí, ó. Vamos ver aqui. Tá pedindo quanto nessa parede, pai? 8 mil. Mansinho de carro. Bora, meu, bora. É a pedida aí, pessoal. É a pedida, ainda tem aquele chorinho, ainda tem aquele desconto, né? Tem aquele precinho ainda. É. Olha aí, pessoal, aí, ó. Viu? Traseira dos garrotes aí, ó. Os boi bons aí. Cresce muito, é uma raça de gado. Cresce muito aí. Olha aí, pessoal, aqui, ó. Cidadão garantido aí, ó. Garrota boa aí. Olha aí, ó. Ah, tá pedindo a quanto, meu cidadão, dessa garrota? Tô pedindo 1.500. 1.500 conto. E aí, mano? Olha aí, pessoal. Eu não vi. Ele disse uma palavra aí, pessoal, que eu gostei muito. Ele só acaba vendendo, dando um cafezinho. É, querendo ganhar um cafezinho pra dar o açúcar que comprar. É isso aí. É um ajudando o outro, é né? É um ajudando o outro. Aí eu quero ganhar meu café e quero que quem me comprar ganhe um açúcar. É isso aí, muito bem, meu. É o cidadão consciente aí, ó. Olha, chegando o boi brabo aí, pessoal. Olha.
Olha. A boiada pesada. Se não tiver cuidado, gente, só pra se machucar. Olha, pessoal, aqui, ó. A turma fez o corredor por causa do gado. Olha a filha de bezerro aí, ó. Espera que tá meio puxada aí o tempo aí, viu? Muito gado. Olha aqui, pessoal, mais outras garrotas aqui, ó. Aí tu tá pedindo a quanto nela? Nas duas? 3.700. 3.700. Olha aí, pessoal. Tem outros pares de gado aqui, ó. Pra vocês já aí, ó. Os garrotas com ali. Aí a pedida aqui é quanto, moral? Aqui é 5.900 aparelho. 5.900 aparelho aqui, pessoal. Cutuca! Então os gados vão aí, ó. Vou nesse tempo, vou ali pra trás, pra nós ver a traseira dos garrotas aí. Os garrotas primeiro mesmo. Olha aí, pessoal, aí, pra vocês verem aí, ó. Cor de gado aí, hein? Vamos mostrar aqui as bezerras. O rapaz aqui, ó. E aí, testado, beleza? E essa palhinha aqui é a conta aqui? 5.500, 4.500. 4.500 aqui, pessoal, esses dois aqui, ó. Tem essa garrotinha. E essa bezerra aqui, ó? É um bezerro. É a conta? 1.400 aí, pessoal, aí, ó. Bezerrinha aí. Olha aqui, pessoal, aqui ficou o corredor, aqui é o corredor das canelas. Se tiver canela fina, que nem eu, não passo não por aqui, que pode ficar sem ela, viu? Olha aí, ó. Olha, pessoal, aí, ó. Já acabou aí. Acabou de chegar aí, ó. Olha aqui, pessoal, aqui, ó. O rapaz tá negociando ali os gados ali, ó. Parede de boi aí, top de linha aí, viu? Olha, pessoal, essa garrota aqui, ó. Mansa topada aí, viu? Sossegado aqui na feira aí, ó. No via boa aí. Vamos, patrão, primeiro. Eu tô filmando só no via aqui. Escuta, você comprou ou tá vendendo? Vendeu já. Vendeu, né? Vendeu a quanto essa bichinha? 3.000. Olha o boi nas costas aí, ó. Olha aí, pessoal, aí, top da rota aí. Vamos ver se os meninos passam o preço aí pra nós. Quer dizer, ele tava pedindo a 4.500. E chegando no relógio aqui, ó. Olha. Olha aí pra vocês verem, ó. Eu vou subir aqui pra vocês verem a muvuca que é aqui. Olha, pessoal, pra vocês verem aqui. Aqui é meio apertado aqui. A turma chega com gado. Pra passar fica meio complicado. Olha aí. Você vê a roxa aqui. Olha aí, pessoal. Ô, Simão, eu vendo ele por 4.200, mano. Dá 400, não tem mentira não. O rapaz tá vendendo por 4.200. Ele dá 400, tem mentira não. Ele dá 400. O negócio do cabo aqui é honesto, aqui, viu? O cabo é testado aí. Olha lá pra João Vitor aí de Lajedo. João Vitor, aquele abraço, tá de Juazeiro, é? Não, de Lajedo. De Lajedo. Eu só vim por 400, meu filho. Achou, tá vendido os boi, meu. Viu? Você, não, eu faço não, até eu sei pra você sem reclamar com ninguém. O garoto é bom aí, ó. Olha aí, ó. Então, por causa desses 50 contas aí, os cabos estão aí, ó. Os garrotes só tem a desenvolver aí, né? Só se ele não quiser aqui. Liga, seu! Olha, pessoal, o Nelore é 2.900 e os gados mais mestiços aí é 2.700. Olha aí, ó, pra vocês verem aí, ó. Viu? O gado é um top aí, ó. Pra vocês verem aí, ó. Pessoal, se você tiver interesse no gado Cindy, viu? É. Tem o nosso amigo Fazenda Braz. Vai lá no Instagram, arroba Fazenda Braz, viu? E você vai adquirir o Cindy PO puro, qualidade. Agora, quem quiser seguir a página, né, da arroba Fazenda Braz, é uma pessoa excelente, um gado com dupla aptidão, viu? É um gado do futuro que tá chegando aí para fazer a diferença aí, viu? Na pecuária nordestina aí, ou brasileira do mundo. Ele, todo canto que tiver esse gado, ele se dá, ele se adapta em qualquer região, viu? E é um gado dócil, manso. E vocês não se arrependem, não. Ou então ele tá em contato comigo. Agora só ligue ou manda mensagem quem tiver só interesse. Inclusive, só tá à venda o bezerro macho, o tourinho, tá certo? Olha aí pra vocês verem aí, ó. O garrote do rapaz aí, ó.
Dá um abraço pra fazenda Braz aí. Certo. Aí, quem dos meninos vem pro luxo, é? Olha aí, pessoal, mais outras garrotadas aí, ó. Vocês aí, ó. Em outro curral aqui. Viu? Olha aí, ó. Olha vocês aí, ó. Não tá negociando ali? Vou deixar ele negociar ali. Vamos perguntar aqui o preço aqui. Aqui é a partir de quanto aqui, pô? É só 1.600. A 1.600. Mas tem preço de vender. Mas tem preço de vender, é isso aí. Aí desenha fêmea, né? Aí fêmea, né? Tem seis bezerros machos trelados. Tem seis bezerros machos? Tem bezerro macho. Os bezerros machos estão trelados, no caso? Estão trelados, é. Estão no caso aqueles de cabresto, né? De cabresto. E esse daqui, o resto é fêmea? Tudo fêmea. Olha aí, pessoal. Viu? Os bezerros machos vão vender a parede a 1.200. Os bezerros machos? A parede a 1.200. A vender a 1.200 aí, pessoal, esses aqui, ó. Vocês aí. Coisinha tudo boa. Os animalzinhos bons aqui. O rapaz é reconhecido, né? Um gado bom. Olha aí. Bezerrinha boa aí, ó. 1.600 conto aí, ó. A partir de 1.600, né? Na verdade. Agradecer ao dono desse gado aqui. De todos vocês, pessoal. Você que é criador, né? Você que é feirante. Muito obrigado a vocês aí por permitir aí que eu filme aí, que o meu objetivo não é atrapalhar vocês, meu objetivo é divulgar a feira e fazer com que dê oportunidade para vocês vender mais gado, vender melhor e também dar oportunidade ao criador, né, para que ele possa vir comprar, vender e comprar, né, sabendo uma média de preço aí. É, que ele não perca tanto, mas também que não dê prejuízo a ninguém, tá certo? E o produtor, né, tem que ter um raciocínio aí que o vendedor vai ter aquela despesa para vender o gado, né? Não só chegar lá e se eu comprei pro X e vou vender não, tem os gastos dele. Eu agradeço a todo mundo e você que é inscrito no meu canal, que tá mais recente, muito obrigado. Então é isso aí, gente, esse é mais um vídeo aí do canal Simão Pecuarista aí para vocês. Eu acho que eu vou fazer outro vídeo aí, pessoal, viu? Mais um vídeo aí pra vocês aí, de gado, então assista aí.